Dona Sandra. A Sandra vai ser assim, ó. Retorno. Essa revista da água tá, viu? Olha o salmouro aqui que vai virar, hein? Meu Deus! Sabe o que é? O amor vai sair nas farofas da hora. Sabe o que eles fizeram? Eu sou mais atuais antes do posto do mar. Thank you.
Não.